Nessa noite especial, tudo pode acontecer. Você pode até não crer, mas hoje é Natal. Os sinos vão soar no céu, vão abrir seu coração pra esperar Papai Noel. E se uma estrela aparecer, que o mundo possa ver, sempre haverá Natal. Enquanto o amor vencer, então feliz Natal pra nós, pra mim e pra você. Essa noite é sempre especial, hoje é dia de Natal. Nessa noite especial, tudo pode acontecer. Você pode até não crer, mas hoje é Natal. Os sinos vão soar no céu, vão abrir seu coração pra esperar Papai Noel. E se uma estrela aparecer, que o mundo possa ver, sempre haverá Natal. Enquanto o amor vencer, então feliz Natal pra nós, pra mim e pra você. Essa noite é sempre especial, hoje é dia de Natal. Então feliz Natal pra nós, pra mim e pra você. Essa noite é sempre especial, hoje é dia de Natal. Pedir para você que sempre faz a vida mais feliz e apesar de tudo crê que agora é tempo de plantar, pro futuro então colher. Feliz Natal, um ano novo cheio de paz, amor e muita felicidade para todos vocês. Senhoras e senhores, bem-vindos ao nosso espetáculo Sementes nas Mãos do Criador.